música tem uma história. Posso contar rapidinho? Não pode? Perguntar, né, Marina? Claro que pode. Ficou combinado que você ia contar. Senão meu marido vai pensar que é pra ele. Mas essa música, ela é um marco na minha vida, assim. É, tá vendo ele também. Porque quando eu conheci o Fran, até tem umas fotos ali, em 1980 foi que nós nos conhecemos. Foi quando você conheceu seu marido também, em 1980. E eu fui estudar com ele, fazer um aperfeiçoamento de violão, porque ele tinha estudado com meu pai e tal, eu achava que eu precisava mais. E quando eu cheguei lá, ele já falou assim, eu levei minha filha de 10 anos, a Lucila, e eu falei, você conhece a história? Sabe? Sabe? Conhece? Então é bom, porque muita gente aqui já ouviu. Muita gente não, algumas pessoas. Aí eu falei assim, você já ouviu? Aí eu falei assim, ele falou assim, a menina vai estudar o quê? Eu falei, por quê? A menina, vocês não aceitam pessoas de idade aqui? Eu tinha 32. Vocês não aceitam pessoas de idade aqui? Eu fiquei brava, né? Ele falou assim, não, aqui pra nós as pessoas não têm idade. Eu falei, ah, mudou tudo. Eu falei, sou eu, né, que vou estudar. Aí começamos, tal, na primeira aula, eu falei assim, mas só que... Ele falou, senhora, já é senhora. Assim, ele tinha 28, eu 32. A senhora já toca? Eu falei, alguma coisa, né, eu toco alguma coisa, porque meu pai me ensinou. Ele falou, então toca, por favor, pra eu ver por onde eu começo. Eu falei, só que eu vou cantar. Ainda não era. Eu falei, eu vou cantar porque eu não sei solar, eu vou cantar e me acompanhar. E foi essa música primeira que eu cantei pra ele. Por isso que eu pedi pra Marina cantar. Aí quando eu terminei de cantar, sabe que foi tão bom? Porque ele olhou pra mim e falou assim, porque sempre meu pai falou que não, pra eu, que eu não podia cantar. Não, deixa eu terminar. Ele falou assim, a senhora já pensou em cantar profissionalmente? Aí eu falei o não do meu pai, né? Eu falei, não. Ele falou, pois pode começar a pensar. Aí aquilo foi tão bom assim pra mim, eu senti que uma estrada se abriu. E se abriu mesmo. Porque de 82 até hoje, né? Canto muito, mas já cantei bastante por aí. Então foi muito bom, viu, Franco? Meu anjo. A mãe dele dizia que era anjo dele, e eu anjo dele, e meu anjo, tá tudo certo. É hoje. E ela vai então interpretar essa música histórica.